E aí pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo do canal. E para o vídeo hoje eu trago aqui algumas dicas, né, para você poder deixar o seu celular um pouco mais rápido, ok? E antes de começar, já peço para você se inscrever aqui no canal e deixar o seu like. E não se esqueça de ativar o sininho para ser notificado dos nossos próximos vídeos. Fazendo isso, você estará ajudando na divulgação do vídeo e também será notificado dos nossos próximos vídeos aqui no canal, ok? E vamos lá para as nossas dicas. E a primeira dica é óbvia de todos, né? Para deixar o seu celular um pouco mais rápido, você vai ter que clicar aí no botão minimizar, né? E você terá aqui uma aba de seus aplicativos que foram abertos, que estavam em atividade recentemente, ok? Recomenda-se que você tire todos esses aplicativos, né? Limpe aqui o histórico de recentes. Como vocês podem ver, eu tenho muitas aplicações abertas, né? E apenas disponível 267 MB de memória RAM. Isso consome muito, muito, muito mesmo a memória RAM e, como consequência, deixando o seu celular mais lento, ok? Você vai ter de tirar aí cada aplicação. Como vocês podem ver, já subiu aqui, tem mais memória RAM disponível, ok? Então, se você clicar aqui no ícone do lixo ou qualquer coisa que tiver aí no seu celular para poder limpar todos os aplicativos recentes, isso é óbvio, ok? Então, feito isso, você irá liberar aí a memória RAM que estiver ocupada aí, né? Por conta dos aplicativos que estiverem sendo executados em segundo plano, né? Com isso, você irá deixar o seu celular um pouco mais rápido, né? Então vamos para a nossa segunda dica, ok? E para a segunda dica, recomendo que você desligue o seu celular. Claro, se você não sabe, o seu sistema sempre fica aí marcando. Desde que você inicia o seu sistema, o seu sistema fica aí disponível, ligado e fica ocupando muita bateria e mais. Isso irá deixar o seu celular muito lento, ok? Celular sem descanso, ok? Para você poder ver isso, você vai ter de ir na opção sistemas, né? Ou sobre o sistema. E você vai procurar aí a opção status, né? E aqui embaixo você irá ver a opção tempo de atividade, ok? Como vocês podem ver, está a 63 horas e 11 minutos ligada. Tem celulares que ficam a 200, 500 horas ligadas, pessoal. Isso deixa o seu sistema muito lento, né? O seu celular vai ficar muito lento. Recomendo que você desligue o seu celular pelo menos algumas noites aí, né? Pelo menos umas 3 vezes por semana quando você for dormir, pessoal. Recomendo que você desligue o seu celular, ou sempre que você for dormir, desligue o seu celular, pessoal. Isso irá ajudar muito na velocidade e você irá deixar o seu celular mais rápido, né? Desligando o seu celular, ok? Então, essa foi a segunda dica e vamos para a nossa próxima dica. E bem, para a nossa próxima dica, nós iremos limitar aplicativos em segundo plano, ok? Para tal, você vai na aba sistema ou sobre sistema, dependendo como você estiver, e você vai clicar na opção número da versão ou número de compilação, dependendo como estiver aí no seu sistema. Então, até que apareça esta opção, né? Você agora é um programador, ok? Então, logo em seguida, você vai voltar e você terá a opção de desenvolvedor ou opção do programador habilitado no seu celular. Com isso, você pode estar mexendo aí em várias coisas aí do seu sistema, como vocês podem estar vendo aqui, ok? Mas o nosso plano está aqui embaixo, ok? Opção não manter atividade. Distribui todas as atividades quando o usuário sair. Se você sair de uma aplicação, você não terá mais atividade. Praticamente, a aplicação deixará de funcionar, né? Estará indisponível até que você volte, e isso irá economizar aí na sua memória, né? E deixando o seu celular mais rápido. E também temos aqui a opção limite de processo em segundo plano, né? Temos aqui o limite padrão, não sei são quantos, você pode definir quantos aplicativos devem ficar em execução quando você for a minimizar. No caso, temos 100 processo em segundo, temos padrão, né? Temos a opção 100 processo em segundo plano,
no máximo um processo, né? Se você sair do WhatsApp e abrir o Facebook e abrir o Instagram, isso quer dizer que o Instagram e o Facebook estarão em processo e o WhatsApp irá parar, né? A terceira aplicação irá parar. Você só irá usar dois. No máximo dois, praticamente você irá usar três, com a atual, três, quatro e quatro processos. Você irá definir quantas aplicações irão rodar em segundo plano, ok? Então eu deixo no limite padrão, mas se o meu celular fica lento, eu coloco aqui no máximo um processo, ok? Mas isso vai da preferência de vocês podem configurar aqui algumas coisas que dá para fazer, ok? Tem como desativar a animação e muito mais. É só você procurar aqui na opção de desenvolvedor e será deixar o seu celular um pouco mais rápido. Então, eu fico por aqui. Nos vemos em um próximo vídeo. Espero que você tenha gostado das dicas. E já sabe, gostou? Deixa o seu like e compartilhe o vídeo com mais pessoas. Eu fico por aqui. Nos vemos em um próximo vídeo. Fui.